Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuka, estamos aqui no GTA V Zombies, continuando aí a nossa série. Se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais e também não se esqueça de ativar o sininho para vocês receberem aí todas as notificações dos novos vídeos. E galera, no vídeo passado a gente chegou aqui em Los Santos, no centro, né, de Los Santos, entramos na delegacia e conseguimos pegar esse uniforme do exército e o blindado que tá lá fora, rapaziada. E outra coisa que eu vou comentar com vocês aqui é que o meu inventário, ele aumentou um pouco. Acho que agora eu vou conseguir carregar mais armas, beleza? Deu uma organizada aqui, ó. Eu vou tentar pegar mais armas para ver se vai dar certo. Fechou? Agora vai ficar bem melhor aí, ó, com essa mochila maior que a gente conseguiu pegar lá na delegacia. Fechou? Quantas horas agora? Ó, agora são 6h50, não precisamos dormir. E conseguimos, né, fazer uma safe zone nessa fábrica abandonada aqui. Tá, vai ser, né, um local muito, muito bom pra ficar seguro, né? Muito bom pra ser seguro. Aqui a gente não vai ter problema com zumbis, ó. 100% protegido aqui essa fábrica. Vamos descer? Eu não sei como que tá de combustível o meu blindado. Meu Deus do céu. Nossa, já tem zumbi aqui na porta, mano. Meu Deus, vem. Vou matar esse aqui, eu já consigo economizar munição. Matou? Matou. Beleza, o que que eu vou fazer? Vamos colocar aqui um... Vou pegar o áudio de novo, né? E a gente coloca aqui pra não entrar ninguém dentro da fábrica. Beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui perto. Eu sei que essa rua, ela tem uma destruição muito grande ali na frente. Nossa, eu tenho que começar a economizar munição, velho. Sabe uma coisa que eu queria fazer? Era fazer uma mesa de trabalho lá dentro da fábrica. Até que não tem tanto zumbi aqui perto, né? Porque eu consegui fazer a safe zone. Então, problemas com zumbis eu acho que a gente não vai ter. Ó, tem uma destruição muito grande ali na frente. Tem até avião caído ali na frente. E ali tem uma delegacia também. Só que aquela delegacia não tem como a gente entrar. Mas a gente podia dar uma olhada lá pra ver se eu consigo encontrar alguma coisa. Nossa senhora. Foi só cacetada agora no zumbi. Uma coisa... Nossa senhora. Cadê as bombas de combustível? Meu Deus do céu. Vou ver se consigo pegar esse galão aqui sem perder nenhum item do inventário, cara. Acho que não dá pra me pegar, hein? Caraca, mano. Não dá pra pegar o galão, hein? Eu achei que ia dar pra pegar o galão. Vou ver se eu consigo pegar pelo menos uma escopeta. Queria muito pegar uma escopeta. É, já tá aparecendo uma horda de zumbi aqui. Caraca, tem muito zumbi aqui perto. É, eu acho que tá legal mesmo. É só onde eu fiz a safe zone, hein. Olha aqui, ó, tem avião caído. Essa rua tá completamente fechada. Aqui perto, deixa eu ver se tem algum local interessante aqui perto. Ó, ali tem a fábrica, né, onde que a gente conseguiu fazer a nossa safe zone. Ó, aqui tem vários galpões que dá pra gente entrar. Mas eu acho que esses galpões a gente não vai acabar encontrando nada de recurso. Vamos dar uma olhada só na delegacia aqui, aqui na frente, que a gente já tá até chegando, pra ver se a gente consegue encontrar alguma coisa do exército aqui, helicóptero, caminhão. O nosso objetivo é esse. Acho que aqui eu consigo entrar. Tem que tomar cuidado mesmo é com os zumbis, principalmente com os zumbis corredores. Vai abaixado, meu Deus do céu, tanto de carro que tá aqui. É, eu acho que nessa delegacia aqui, ó, não vai ter nada, não. Tem helicóptero, mas os helicópteros estão todos estragados, ó. Caíram aqui. Acho que não vai ter nada inteiro perto dessa delegacia. Nada de zumbi aqui perto. Olha, aqui era uma base mesmo. O exército construiu uma base aqui nessa delegacia. Só que tá abandonada, né? Eu acho que Los Santos tá toda abandonada. Vai ser muito difícil a gente encontrar alguma base com sobrevivente hostis aqui em Los Santos. Dá uma olhada nessa garagem aqui. Nada, a garagem tá vazia. É,
Nada, nada, nada. Deixa eu matar esse zumbi aqui na paulada. Vem cá, zumbi. Toma ali. Aí. Mais um de recurso. Deixa eu ver se eu consegui os recursos suficientes para fazer um workbench. Ó, já tem uma mesa de trabalho pronta. Acho que o que, que eu vou fazer? Vamos voltar lá para a fábrica. Eu vou ver se eu consigo dar uma organizada lá, então, para a gente deixar, né, o nosso posto avançado bem organizado na fábrica abandonada. Infelizmente, aqui na delegacia não tem nada, tá? Era uma base, tudo indica que aqui era uma base do exército, mas era uma base do exército abandonada. Meu Deus do céu. Tem avião caído, tem muito carro aqui. Caraca, mano. Deixa eu sair fora que vai aparecer muito zumbi aqui. Para de gritar! Toma, filha da mãe. Nossa, vai embora, vai embora, vai embora. Que tanto de zumbi corredor dentro do ônibus ali, mano. Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, tá vindo zumbi, hein. Vai pulando, vai pulando. Aqui que eu tenho que tentar passar pro lado de lá. Aqui não dá pra pular. Tem que passar por dentro do ônibus aqui, ó. Meu Deus, tem muito zumbi nessa delegacia. Tô indo embora. Ficar com essa metralhadora na mão. Porque se aparecer algum carro dos hostis aqui meio que surpresa... A gente já tem que estar com essa metralhadora na mão. Essa metralhadora aqui, ela é muito forte. Ela só tem o tamanho, né? A metralhadora é bem pequenininha. Mas ela tem um dano insano. Ó, tem um grupo de sobreviventes lá na delegacia, hein? Onde que a gente tava ontem. Beleza, vamos dar uma organizada aqui agora. Primeiro passo, eu vou pegar a cabana que tem aqui em cima. Olha o nosso blindadão aqui. Eu tenho duas cabanas, né? Aqui. Pega essa aqui, ó. Já tira ela. Ok. Aí a gente deixa só a outra. Nosso blindado. Eu vou deixar ele escondido. Eu posso colocar ele até debaixo aqui, ó. Deixa ele bem escondidinho. Pra não chamar a atenção dos hostis. Aqui a gente entra. Eu acho que se eu ficar colocando toda hora essa... madeira aqui, vai acabar me complicando. Eu tô pensando em colocar uma porta. Não é o workbench, colocar um wall aqui. Primeiro colocar a porta, então. Vamos ver se eu tenho alguma porta pronta. Door, aqui, ó. Colocar uma portinha aqui. Beleza. Eu acho que eu vou colocar... Pode ser um wall mesmo, né? Eu tenho um wall pronto. Aqui, ó. Coloca essa wall. Só que essa wall a gente coloca bem no cantinho. Vamos ver se consigo colocar ela aqui. Acho que aqui já tá perfeito já, na minha opinião, ó. Beleza. Porque toda hora a gente vai ter que ficar tirando e pondo é pior. Melhor colocar uma porta aí, que a gente tem a opção de trancar e destrancar a porta. Beleza. Então, o nosso local vai ser aqui. Eu acho que eu vou pegar esse... É meio que um quartinho aqui, né? Vou colocar uma mesa de trabalho aqui dentro. Mesa de trabalho, workbench. Deixa eu colocar ela... Acho que vou colocar ela... Aqui tem outra salinha também, ó. Ah, essa salinha tá mais vazia. Eu vou colocar ela aqui, ó. Colocar a mesa de trabalho aqui pra gente fazer munição. Beleza. Uau, não precisa... Eu tinha que... Na verdade, eu tinha que arrumar um local pra colocar a fogueira, né? O meu medo é de colocar a fogueira aqui e pegar fogo aqui dentro. Mas eu tenho que ter uma campfire. Não tem jeito. Meu medo é esse, cara. Fogo meio que se alastrar aqui, hein? Complicado, viu? Muito complicado essa fogueira aqui dentro. A gente vai ter que tomar bastante cuidado pro fogo não se alastrar. Eu vou deixar ela ali então. Beleza. Vamos ver se consigo fazer mais munição aqui. Até que nosso posto avançado tá legal. Deixa eu ver... SMG, né? Que é da pequenininha. Pode fazer o máximo que der. Assault rifle. Não dá pra fazer assault rifle? Oxe, por que que eu não tô conseguindo fazer munição do assault rifle? Pistola. Não tenho pistola, não. Sniper. Ó, sniper dá pra fazer.
Caraca, não tá dando opção, mas eu acho que é porque eu não tenho weapons parts o suficiente. Tem que lootear mais pra gente poder fazer munição dessa... da metralhadora, né? Dessa aqui, ó. Ah, mas eu acho que já tá o máximo. Estamos com 157. Não, a gente já tá com o máximo de munição aqui já. Beleza, vamos lá no centro de Los Santos, dar uma averiguada por lá pra ver se a gente consegue encontrar mais coisas. Porque lá tá uma destruição muito grande mesmo. Pelo que eu percebi, já tem um grupo de sobreviventes lá. Olha o carro, mano. Um carro bruto, hein, que a gente conseguiu pegar na delegacia no vídeo passado. Bora. Acho que passar por aqui vai ser pior. Tô pensando por onde que a gente pode passar aqui. Acho que vou dar a volta por aqui, ó. Só que eu vou tentar descer lá pelo esgoto. Tinha uma descida ali atrás, se eu não me engano, tem uma descida aqui, ó. Vamos descer por aqui. Nossa, tá com uma... a nevada, né? Meu Deus do céu, olha isso, cara. Nossa, tem um avião gigante caindo aqui. Olha o tamanho desse avião, meu Deus do céu. Então, e o cara tentou fazer um pouso de emergência aqui, tá? E ele conseguiu. Só que provavelmente todos os passageiros viraram um zumbi ali dentro. Vou tentar passar pra cá, ó. Nossa, tá nevando muito forte. Acabou de cair um airdrop de armas. Eu queria até tentar pegar esse drop de armas pra ver se eu consigo pegar mais armas agora nesse novo inventário que eu consegui com essa mochila. Vamos lá, eu tô querendo muito pegar uma escopeta. Vamos ver se a gente consegue pegar essa escopeta. Passa por aqui. Estamos chegando já perto do airdrop. Cadê esse drop? Beleza, já avistei já a fumaça vermelha. Caiu bem em cima ali da avenida principal. Para ele aqui. Vamos ver quantos de munição aqui que eu tenho de sniper. Ah não, de sniper a gente tá tranquilo. Eles estão ali em cima, ó. Nossa senhora, que tiro foi esse na cabeça, mano? Nossa, eu consegui pegar o mercenário ali direitinho. O tiro foi bem na testa. Ah, meu inventário. Meu inventário não, a minha sede, que tem um alter. Duas águas, pancake food. Pega uma só aí. Beleza. Tava quase ficando desidratado aqui já. O problema é como que eu vou subir ali em cima, né? Opa, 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 já avistei um cara ali. Beleza, consegui matar um mercenário. Esse filho da mãe tá em cima, né? Não dá, velho. Essa metralhadora não dá. Pega a munição. Dá pra pegar a arma, cara? Nossa, mano. Não tô conseguindo pegar essas armas. Eu liberei espaço no meu inventário, mas eu não tô conseguindo pegar mais armas. Queria muito ir lá em cima. Como que eu vou fazer pra ir lá em cima, velho? E tá chegando, né? Um carro dos hostis aqui. Nossa, vocês estão... Mano, os caras vão atrair muito zumbi pra cá. Como que eu vou subir ali? Como que eu vou subir ali? Onde que é a subida? Ah, se eu não me engano... Ah, é lá na frente. Vou ter que pegar o carro e a gente tentar subir lá em cima muito rápido. E eu não tô conseguindo pegar a escopeta que eu queria. Opa, opa, opa. Ó, a Bernice dá pra abrir ali. Rápido, rápido, rápido. Nossa, chegou um monte de hostis aqui, mano. Agora é a disputa, né? É eu disputando com os hostis que impedem o drop. Vamos fazer isso aqui rápido, hein? O tempo ali vai começar a diminuir. Senão eu acabo perdendo o airdrop. Ai, que ódio. Peguei a rua errada. Merda.
Peguei errado. Calma que vai dar tempo. Ah, aqui tá fechado, mano. Nossa, é impossível de subir lá em cima. Entramos no círculo de novo. Tá tudo fechado pra poder subir no viaduto. Carro dos hostis! Gasolina tá acabando. Vamos lá de novo, hein? Tentar subir lá em cima. Porque senão não vai dar tempo, não vai dar pra pegar o drop de qualquer jeito. Por que que eu entro aqui, velho? Eu sou muito teimoso. Agora deu, hein? Isso. Acelera tudo. Já avistei já os mercenários. Eu vou matar eles atropelados. Cadê? Não tô vendo. Avistei o cara ali. Acho que eu não matei ele, hein? Ah, eu consegui matar ele ainda. Beleza. Desce. Pega pelo menos a munição, né? Aqui está Seros D. Tô full de munição já. Já era os hostis. Infelizmente, eu não tô conseguindo pegar a arma. Consegui pegar. Agora sim eu consegui pegar a arma, tá? E olha a pistola. Meu Deus do céu. Olha a arma. Mano, essa escopeta aqui é a melhor escopeta que tem. Meu Deus. Valeu muito a pena eu ter vindo pegar esse drop. Ah, podia tentar pegar munição lá embaixo. Dá pra pular? O problema vai ser subir de novo. Eu acho que eu consigo pular lá embaixo com esse blindado. Vai. Caraca, mano. Acho que não vou conseguir pular. Vai dar. Isso. Desce. Agora vamos fazer o teste, hein? Meu Deus do céu. Nossa, esses zumbis aqui estão muito resistentes, tá? Tá muito resistente mesmo. Pegar essa aqui, ó. Queria só pegar munição, mas acho que vai ser meio complicado pra pegar munição. Nossa, vai ser difícil pra pegar munição aqui. Tem muito zumbi ali, mano. Eu posso até arriscar em jogar um molotov. Mas eu não queria gastar álcool, porque eu preciso do álcool pra fazer bandagem. Vambora. Até que munição a gente tá tranquilo. Agora sim, hein? Conseguimos pegar a escopeta. E vamos... conseguimos ainda pegar um revólver. Agora o que eu vou fazer? A gente precisa abastecer esse carro. Posto de gasolina tem aqui. Vamos marcar esse posto. Vamos lá pegar a gasolina. Eu acho que eu consigo... Vamos ver se tem comida, né? Se tiver comida, a gente já aproveita e tenta pegar comida. Dropzinho de loot aqui perto. Acho que aqui vai dar pra abastecer, ó. Sem precisar pegar o galão. Vamos ver? É, vai dar pra abastecer o carro aqui em Los Santos. Beleza, tanque cheio. Vamos ver agora a lojinha. Provavelmente essa lojinha não vai ter nada de comida. Ah, não tem nada. Isso aqui eu já sabia. Encontrar comida em Los Santos é praticamente impossível. Dá pra pegar o galão agora? Não consigo, não tô conseguindo pegar as coisas no chão. Vambora. Acho que eu vou voltar lá pra fábrica. Onde que a gente tá? Ó, a nossa localização aqui, a gente tá bem na entrada, né? Do aeroporto. Tem um drop de loot que caiu um pouco mais pra baixo. Dá até pra gente tentar arriscar pegar esse drop. Mas acho que vai ser difícil chegar lá agora. Ó, mas pelo menos a gente conseguiu abastecer o nosso carro e conseguimos pegar novas armas. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui?
Opa, aqui vai dar pra pegar o drop. Ah, eu jurando que não ia dar pra pegar o drop. Beleza, vamos ver, vamos ver. Ó, já tô avistando a fumaça vermelha logo ali na frente. Aqui tem uma base abandonada. Quer dizer, parece que tá abandonada, né? Tá abandonada, mas vamos ali nos mercenários. Caraca, velho. Caraca, mano, eu não tava olhando os mercenários, velho. Olha o tanto de mercenário que tem aqui. Oh, matei 4. Tinha 6. Tem 6 mercenários aqui. Vai rápido, vai rápido, vai rápido. Ai, vai, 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 vai. Nossa senhora. Bandagem, bandagem. Nossa, só tem uma só, cara. Pega a escopeta, pega a escopeta. Nossa senhora, dei 2 tiros de escopeta no mercenário, ele não morreu. Ah, morreu. Falta só mais um. Acho que dá pra pegar ele aqui, ó. Filha da mãe. Morreu não? Ô, louco, explodiu o cara aqui. Pegamos, consegui pegar aqui mais 6. Ó, acho que eu consegui pegar munição, hein. Consegui pegar munição aqui. Beleza, mais munição. Mais 9 de recurso. Pega, pega o loot. Not found. Já consegui pegar o drop também, né? Beleza. Conseguimos pegar a munição e ainda pegamos o drop. Calma, calma, calma. Ai, caraca! Nossa senhora. Levanta, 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 levanta. Toma! A 12 tem que acertar só na cabeça. Calma que tá vindo outra aqui, ó. Pega o loot, pega o loot. Vamos lootear. Eita, zumbi! Não morre com tiro de escopeta, não, é? Beleza, cadê o meu blindado? Tá logo ali atrás. Galera, vamos sair daqui? Tô quase ficando aqui, hein? Tem essa basezinha aqui, ó. Não, acho que eu vou ficar aqui de uma vez. Porque aí no próximo vídeo a gente já tá um pouco adiantado. O problema é que eu acho que nem vai ter como fazer uma safe zone aqui, não. Tem mais corredores aqui perto. Beleza. Eu ia até ficar aqui nessa base abandonada, mas eu prefiro voltar lá pra fábrica. Lá já tá safe zone, tem mesa de trabalho lá, tem fogueira. Eu não vou ficar construindo um monte de posto avançado aqui em Los Santos, não. Deixa eu marcar aqui a localização. Aqui, ó. Tá mandando a gente passar ali por trás. Ah, verdade. Vamos pegar o caminho aqui por trás, porque a gente já consegue sair lá no esgoto. É um corta-caminho bonito aqui. Beleza, conseguimos chegar aqui. Guardar o carro aqui, ó. Ok. Prontinho. Pelo menos hoje valeu a pena. Conseguimos pegar novas armas, mas eu notei um problema no meu inventário. Eu não tô conseguindo pegar as armas que estão no chão. As únicas armas que eu consegui pegar foi as armas do drop. E eu tô estranhando isso. Eu acho que munição eu consegui pegar. Que deu barulhinho... Deu barulhinho, né, quando a gente pega a munição. Eu vou ter que dar uma olhada nisso, porque se eu não conseguir pegar as armas no chão, isso vai ser um grande problema, porque eu aumentei aqui, né, o nosso inventário, mas eu preciso pegar as armas no chão pra valer a pena ter pegado essa mochila aqui lá na delegacia. Beleza? Mas eu vou dar uma olhada nisso aqui, e provavelmente no próximo vídeo esse problema já vai estar resolvido. Beleza? Vamos ficando aqui nessa fábrica. A gente já conseguiu encontrar
duas bases abandonadas aqui. As bases são essa da delegacia, que a gente explorou bem no início do vídeo, e essa agora, onde que caiu esse drop dos mercenários, que é também numa delegacia, né? Todas as delegacias aqui de Los Santos era uma base do exército. Eu tava querendo mesmo ir lá na região do centro, só que lá tá uma destruição bem pesada e tem muitos zumbis lá, então lá a gente tem que ir com bastante munição, a gente tem que ir bastante reforçado mesmo, porque lá no centro não é brincadeira. Beleza? Vamos fazer uma safe zone aqui de novo, tá tudo ok aqui, não tem zumbi aqui perto. Essa fabricazinha aqui ficou show de bola, hein? Vai dar pra gente ficar aqui, ó, bem seguro aqui dentro. Beleza? Agora sim, vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. E pra quem assistiu o vídeo até aqui, já pode deixar aí nos comentários. Deixa eu ver aqui. Pode comentar aí, ó, sofá destruído. Tem um sofazinho todo destruído aqui dentro da fábrica, mas deixa aí nos comentários pra mim tá dando coraçãozinho pra vocês, beleza? Agora sim, vou finalizando o vídeo. Falou e fui!